referências, nós distintos convidados ser. Bem-vindo e boas festas de Natal, Baita Roto. Camarada Sira, eu tenho tema Natal, Baita, tenho convívio de Neymaka, o espírito Natal, a mente unidade, não a bela inclusão. Espírito Natal, kata, domi malu, paciência e horaikan, kita bela a mente, kita nem inclusão. Camarada Secretário-Geral, o camarada Sira Roto, e tenho evento de hoje, marca presença, e tenho deputado Sira, e tenho membros do Comitê Central, coordenador de distritos, quadros, militantes Sira Roto, marca presença. Então, agradeço a camarada Sira Nabe, o Laran Kamane, boa contribuição para e tenho evento, e tenho convívio na tarde. Também, camarada, se sente à vontade, lá vele Laran Rua, lá vele dúvidas, também tenho. Cara, custo a camarada Sira, hoje não tenho loro. Mas está junto a muito convívio, ou solo, ou a comate. Vamos aproveitar a oportunidade de ler, cara que agradeço para a equipa Toma. E ali vai ter a camarada Sopalo, que contribui o serviço de uma casa para o evento de ler. A muito famosa tem a camarada David, que será em todo o serviço de uma casa, contribui uma casa para sucessos de evento de ler. Camarada Secretário-Geral, vamos aproveitar a oportunidade de convidar depois a do seu secretário-geral, que ele formou, que é formado, que vai vir em Cidane, a do seu apoio, a do seu espírito, na Tânia Bando, para depois, pela unidade, na FATEM, serviço para o Partido Presidente. Obrigado, Barco.